Eu vejo o jogo ouvindo a Gol Santista. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso alvinegro praiano. Campeão absoluto. Jorginho, eu sei que você tem um recado para a Nação Santista. Conta pra gente. Boa, esse é o recado. Bom, amigo, faça que nem eu. Vejo jogos da Gol Santista, cara. Você vai ver só, rapaziada boa, limpada, narração excelente. E acima de tudo, só tem Santista. Bacana, tá aí, Juarinho, aqui na Web Rádio Gol Santista, a rádio que acompanha o Alvinegro mais famoso do mundo. Obrigado, Juarinho. Obrigado a você. Glorioso Alvinegro praiano. Eu vejo o jogo ouvindo a Gol Santista. Campeão deste ano.